Recentemente, o ministro de Minas e Energia, Bento Albuquerque, disse acreditar em uma parceria entre Brasil e a Índia para transformar o etanol em uma commodity global. De acordo com o ministro, da cooperação entre os dois países é estratégica, porque a Índia possui o mercado energético que mais cresce no mundo e deve se tornar o principal importador de energia nos próximos anos. A relevância e evidência desse tema pautaram hoje o encontro online de empresários brasileiros do setor de energia, de bioenergia e de representantes do governo nacional e da Embaixada da Índia. O webinar promovido pela Fenosucro Agrocana contou com a mediação do Paulo Montaboni, diretor da feira. Vamos então falar com o Paulo sobre esse encontro. O Paulo está em Ribeirão Preto, né, que é a capital da cana-de-açúcar do Brasil. Ô Paulo, esse é um tema que se der certo, né, essa parceria Brasil e Índia, os dois países têm muito a ganhar, né? O Brasil como fornecedor de tecnologia, a Índia como produtor de cana-de-açúcar, que é a principal matéria-prima do etanol, e o planeta também vai agradecer por ser um produto limpo, não? Boa noite, Paulo. Boa noite, Petri, muito obrigado pela oportunidade, e é isso que você falou, né? O nosso etanol brasileiro, nosso etanol feito de cana-de-açúcar, feito de milho também, é uma potencialidade global para diminuir as emissões de CO2 no planeta. Hoje, no nosso webinar, nós tivemos a oportunidade de reunir as montadoras da Volkswagen, o Ministério de Minas e Energia, o embaixador da Índia e o grande grupo Raizen, que hoje é um dos maiores produtores do mundo de etanol. E foi nesse sentido que as discussões avançaram e nós conseguimos entender a potencialidade desse biocombustível. Ou seja, adicionando esse biocombustível, o etanol, na gasolina do planeta, nós vamos estar ajudando o meio ambiente, ajudando o futuro das próximas gerações, para que essas emissões de CO2 dos carros, dos veículos, diminua e possa proporcionar um ambiente mais seguro para o futuro das nossas gerações. A gente sabe que o governo indiano subsidia, né, o preço do açúcar, porque a Índia é o maior produtor de cana-de-açúcar do mundo, né, para manter a população longe dos grandes centros, né? Essa é uma alternativa também para ajudar o governo indiano a manter essa política pública de distribuição de renda no interior do país, não? Sim. Hoje, com o embaixador da Índia, nós ficamos sabendo que tem um protocolo do governo indiano de adição de 20% de etanol na gasolina da Índia. Isso vai proporcionar um aumento da produtividade indiana e a troca técnico-comercial entre Brasil e Índia na nossa tecnologia, que, como a gente sabe, o Brasil hoje é o que predomina, né? Quem quiser saber de etanol no planeta tem que vir até Ribeirão, até Sertãozinho, saber sobre essa tecnologia. E é isso, esse intercâmbio técnico-comercial é que vai fazer com que as nossas indústrias de base possam exportar cada vez mais os equipamentos, produtos e serviços para a disseminação do etanol a nível global. Paulo, obrigado pela sua entrevista. Então, dia 20, quando acontece esse encontro, como é que serão os próximos passos? Rapidinho, para a gente entender. Legal. O webinar ele aconteceu hoje, ele foi gravado e vai estar disponível na plataforma da Fenasucro e Agrocana Trends. É muito fácil, você entra no www.fenasucro.com.br e terá acesso não só a esse webinar, mas como vários webinars que tratam do tema açúcar, etanol e bioenergia como um todo. Obrigado, Paulo. Boa noite, até uma próxima. Valeu. Obrigado, Petri. Um grande abraço a todo o pessoal.